aí, pessoal, aqui é o Wallace do canal Dolph Games. Sejam bem-vindos novamente a mais um vídeo de Sony aí no canal, galera. Vamos dar continuidade à nossa série boladona de School of Dragons aí no canal. Antes de mais nada, galera, eu queria agradecer a todos que comentam no canal, a todos que deixam like, a todos os comentários de carinhos e a todos os novos inscritos e a todos os velhos inscritos. Galera, hoje é o primeiro dia de aula de praticamente todo mundo. Eu gostaria que vocês deixassem nos comentários como é que foi seu primeiro dia de aula, né? Como é que foi rever os amigos aí, os amigos que vocês mais gostam, né? Então deixa aí nos comentários, vamos ver aí o que vocês vão falar. Galera, eu quero correr um pouquinho, então vamos lá no Thunder Room Rising, né? Eu esqueci que o Gabriel ainda não voa, tô tentando voar aqui com o Gabriel, galera. Vou trocar de dragão aqui. Vamos colocar o nosso fantasma. Fantasma da neve. Então, nosso Donatello, galera. Quando a gente ficar titãs, eu vou deixar ele branco, né? Então, vamos voar com ele aqui. Vamos lá no Thunder Room. Beleza, não quero deixar de titã. E ok. Pronto, galera. Vamos aqui. Donatello. Vamos ver quantas pessoas tem. Tem duas pessoas, tem a Leila, Vanessa, Young, Madruga Jogos. Tá aqui, ó, jogar com inscrito aqui, gente. Então, vamos lá. Pronto. Ele até saiu, galera. Tá aqui, ó, Young Madruga Jogos vai jogar comigo. Deixa aí nos comentários, Young Madruga Jogos, se você jogou comigo. Eu vou ficar muito feliz em saber que você tá jogando comigo. Então, vamos lá. Vamos correr, galera. Aguarda enquanto os outros se unem à corrida. Vamos ver se a galera vai comer poeira ou se vão me ganhar, né, galera? A galera vai começar aqui. Então, vamos lá. Concentração total e go, go, go. Eita, caramba. Ó, já tô em primeirão. Primeirão boladão. Eu não tenho buster, vocês podem ver aí. Ih, já tô me atirando aqui, ó. Ah, essa marmelada. Tá me atirando aqui. Rapaz, mas eu tenho o dragão mais rápido do jogo. Então, vai ser difícil, eles vão comer poeira, galera. Aqui. Ih, ela cortou caminho, maldito. Ousa o Buster, né? Eita, bati. Ah, não, velho. Eita, caraca. Tá. Posso ficar em segundo. Opa, deixou a fumacinha aí, né? Ah, tá cortando o caminho ali, maldito, cara. Ei, perdi. Perdi o símbolo verde. Eu tô em terceiro lugar, cara. Que legal. Eu não conheço os atalhos. Eu vou usar o mesmo atalho que ele usou, cara. Vou atrás dele. Se tiver outra corrida, né? Se tiver outra volta. Ó. Vou usar o mesmo atalho que ele usou. Ele veio aqui por cima. Show. Ó. Aí veio pra cá. Só que ele cruzou por lá. Cheio das malandragens, cheio das maracutais. Cara, rapaz. E eu jogando aqui da forma honesta. Eu tô em terceiro lugar, gente. Eu vou chegar em último, acredita? Eu tô criticando a ganhar. Eu tô criticando a ganhar. Perdi feio. Teoricamente, eu tô em primeiro lugar. Ué, o que que houve, gente? Não tá mais contando o ponto. Eu acho que eu não terminei a corrida, galera. Eu trolei o jogo. Eu não terminei a corrida. Eu acho que eu tô... A Leila Valesca deixou a corrida. Sou eu que tô correndo aqui, ó. Tem um segundo. Cadê? Eu fiquei útil. Eu fiz de 5 troféus. Que mula. Tá, vamos de novo. Eu quero revanche, cara. Eu queria revanche contra Yugi Madruga Jogos, cara. Esperar aqui. Então, galera, vamos correr de novo contra Yugi Madruga Jogos e Leila Valesca.
Vamos ver quem vai ganhar agora, hein? Ó, a batalha vai começar. O maluco já tá longe pra caramba de mim. Bem perto de mim, só pra você ver se eu não vou atirar nele. Olha isso, os caras tá tudo... Tá tudo rápido, cara. Eu não consigo pegar mais nenhuma caixinha, né? Ah lá, eu passo por dentro da caixinha, mas não pego ela. Ai, maldito! Cheguei em terceiro de novo. Ah, o meu... Eu já entendi. O meu Donatello tá triste, galera. Por isso que ele tá correndo devagar. Vou de novo, só que eu vou com outro dragão. Pronto, melhor. Vamos lá agora. Agora sim, galera. Eu tava com Donatello triste, galera. Então, fica difícil correr com o bicho triste. Ele fica bem devagar. É, vamos lá. Cheguei o último de novo. Que vergonha, cara. Galera, vai começar aqui a corrida. 3, 2, 1 e... Gol. Vamos. Aí fora. Rapaz, o bicho tá rápido mesmo, enfim. Ó, pegamos um Buster, cara. Pegamos um Buster aqui. Esperar aparecer um retão aqui pra gente apertar. Ah, garoto espertão, hein, malandro, hein, moleque bom. Você não é mais idiota porque não teve espaço. Ó, o cara perdeu o senso de direção ali. Ele foi pra rocha. Ou ele apertou o Buster também, cara. Bem, pelo menos o skill tá mais rápido, né? Isso é certo. Apertar o pause aqui. Deixar a fumaça aqui na viradinha. Opa! Passamos ali. Estamos em quarto, galera. Cara, o que tá acontecendo comigo, hein? Que eu tô noob pra caramba na corrida, hein? Já fui melhor, hein? Toma aí o tirinho no Cocodute. Vamos lá. Quase que eu pego na minha... Opa, tô em quarto. Tô em quarto ainda. Cheguei quarto. A volta final. O cara já terminou a volta ali. O cara já terminou a corrida. É isso. Já terminaram a corrida. Por que eu tô pra trás? Será que eu tô com lag? Ah, Yugi deixou a corrida. Eu fiquei penúltimo. Nossa senhora, eu sou muito ruim, cara. Tô muito ruim na corrida. Então é isso, pessoal. Esse vídeo vai ficando por aqui. Se vocês gostaram desse gostei, comentem aí. Favoritem o vídeo. Até o próximo vídeo. Um forte abraço e tchau.